Alternativa ruim. Você pode me ouvir, invocador. Que obra-prima devemos tocar hoje? Thank you.
eyes and what do you see? As it twists its out beneath our feet. What do you see? Para a liberação das tropas. Delicadamente. Acelerar o movimento. Tropas liberadas. Haddad, Haddad,
O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. A ordem através da minha. Killing spree.
eliminado. Um aliado foi eliminado. Como um metrônomo. Acelerar o movimento. Conforme. Tira no escuro. Mantendo o ritmo. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Delicadamente. O inimigo foi eliminado. Precisamente como um metrônomo. Sua torre foi destruída. Neutralizado.
destruirla. Precisamente como um metrônomo.
acelerar o movimento. Concordo. We'll be right back.